what he holds is with him. Os adversários atacarão em 30 segundos. Não se preocupem, amigos! Eu serei o seu escudo! Saudações! Cinco, quatro, três, dois, um. Os adversários estão atacando. Detenha a carga. Faltam 30 segundos.
concluída. Uma carga! Escolte venham comigo! Viva ao lado! Olha, meu povo! Essa é nossa! Torre inimiga! Ali na frente! Ah. É hora de curar! Só no passinho! Torre inimiga adiante! Aumenta isso aí! É hora de curar! Entrega especial a caminho! A carga está se aproximando do destino. Agora! Acompanhe a partida! Vamos botar uma coisinha mais adequada. Destruição! Mas começado! Opa! Melhor fazer diferente. O surto de Graviton está pronto. Curando. Sai fora! Abra um fogo! Pontuação final. 1-0. Vitória. De alto. Jogada da partida. Você está na batida. Algo como o cheiro da munição, Vera. Vamos começar, Lube!